Tem algumas coisas na vida que você tem que dar valor, que são, que eu julgo importantes, essenciais. Deus em primeiro lugar, família, amigos de verdade, em um mundo onde existem várias pessoas que te rodeiam por interesse, que querem te ver bem, mas nunca melhor que elas. Quando você tem um amigo de verdade, né, uma pessoa que te diz não o que você quer ouvir, mas o que você precisa ouvir naquele momento, te passa uma motivação, uma visão certa do que você precisa fazer para melhorar, não ficar só te bajulando ou contando mentiras para te agradar, você tem que valorizar essas pessoas, né? O Léo é um camarada que formou comigo no quartel, a gente já está junto na caminhada há muito tempo. É um cara que eu me identifico muito, porque veio também de uma origem humilde, onde ele teve que batalhar. O pai dele também com alguns problemas, né? A mãe não tem tanta condição, ele teve que ir pra luta, se formou oficial também, foi pra outro estado, longe de todo mundo. É uma história muito parecida com a minha. Então, acho que é até por isso que a gente se identificou tanto. E é um cara que sempre me ergueu. Nos momentos mais difíceis, quando eu tava pra baixo, ele sempre me deu motivações corretas, palavras que ajudaram, né? A gente fazendo um pelo outro, que eu acho que é o mais importante, uma amizade verdadeira que você tem que valorizar. Hoje, graças a Deus, mesmo que eu esteja ainda no início da minha caminhada, eu tenho a possibilidade de dar para ele um apoio, até porque ele competiu antes de mim. Então eu quis puxar o Léo para esse lado comigo e tentar ajudar ele o máximo que eu posso, né? Tá, falar com algumas marcas, com algumas coisas, ainda não tenho tanto poder em mãos. Acredito que um dia, se Deus quiser, eu vou batalhar para ter e ajudar não só os meus amigos, mas outras pessoas também que merecem oportunidade. Mas o Léo é um cara que sempre correu comigo e hoje eu tô tentando puxar ele nessa mesma motivação, porque é um sonho que ele tem e eu sei que ele tem potencial para realizar, para buscar o próprio. Em nome de Jesus, a gente vai conseguir chegar lá e chegar junto, né? Amigo é aquele que torce um pelo outro. Amigo é aquele que tá junto em todos os momentos. Eu tô dando um apoio pro Léo, ele nem sabe. Vou pagar a inscrição dele no campeonato, o lugar onde a gente for ficar, que a gente for viajar. E isso não tem nada a ver com dinheiro nem nada, mas tem a ver com uma motivação. Às vezes ele tá passando por um momento que não é o melhor da vida dele, né? Ele acabou de perder um negócio e tal. Momentos conturbados, e o que eu posso fazer para ajudar, eu vou fazer essa motivação. E você também faça isso pelos seus amigos, né? Às vezes o seu amigo está precisando de uma ajudinha para se levantar. Você pode ser esse empurrão, você pode ser essa alavanca para a vida dele. Então, valorize as coisas e pessoas que realmente importam. Saiba dar valor para os amigos de verdade, porque hoje em dia são raros. Você conta em uma mão só. Assim. Fala rapaziada, Tenente Breno na área. Estamos aqui hoje, senhores, para um vídeo de avaliação. Como vocês viram um tempo atrás, eu mostrei para vocês o Tenente Léo, meu irmão. Está na caminhada, é um atleta da Miss Physique. E é um irmão de longa data que a vida me deu, desde o exército, da nossa formação, do tempo em que a gente se viu junto no Mato Grosso do Sul. E como eu entrei agora mais para esse mundo, quis trazer ele junto comigo, porque os amigos de verdade a gente tem que dar valor. O Léo também está na busca do pró dele, né? Ele vai disputar um campeonato comigo regional. Em breve vocês vão saber qual vai ser. A gente já está naquela fase de cansaço, dá para ver minha fisionomia, vocês vão assistir o nosso treino de dorsal. E um tempo atrás a gente fez uma avaliação do Léo e agora ele já conseguiu evoluir bastante com as dicas do mestre, com essa pegada aí junto comigo lado a lado na motivação. Ele vai estar indo competir, vocês vão ver tudo com a gente, acompanhando no canal. E hoje a gente vai dar uma olhada em geral no físico do Léo para ver os pontos que ele melhorou, né? Eu sou suspeito para falar, mas eu acho que melhorou muito e principalmente com as dicas que o mestre deu de dorsal pro Léo. O mestre está aqui com a gente. Acabamos de fazer um treino de costas, né? Então hoje puxamos mais a parte inferior das costas, tá? Fizemos nenhuma
coisa aberta, fizemos tudo fechado para pegar no meio em parte das costas, tá? Então, esse vamos ver também depois na pose de costas dele. Tá bem inchado, vai dar bem profundo até no, na cueca dele, vamos ver as curtas. Tá? Mas vamos fazer as poses de mens physique, tá? É. Mens physique é uma categoria que envolveu muito, já virou meio, já um pouquinho de bodybuilder já, se vocês vejam lá no, nos ombros, no peito, a estrutura de um bodybuilder, tá? Isso. Tá. Muito bom. Muito bom, tá fibrado tudo. Tá, vira de costas de novo para mim. Então, o que, que eu senti no começo do Leo? Leo tinha as costas largas. Tá? Bem largo, essa parte aqui já tinha. Mas o que, que ele não tinha? Ele não tinha essa pressura aqui do low back. É aqui embaixo. Então, tentamos puxar um pouquinho as costas para baixo. Faz uma pose de costas mesmo, tem um bodybuilder. Isso aí. Tá? E agora você só deixa, fica nessa pose e solta o braço. Eu quero, você vai fazer essa largura no palco. Tá? Você, não, você pode abrir um pouquinho, mas você tá? Você tá muito mais largo aqui, você viu? Tá? Porque quando ele montou a pose dele, sai daqui em cima, tá? Mas você sai, você pensa na pose de bodybuilder. Mano, você pode até fazer no palco essa porra. Você joga aqui, abriu e soltou a mão. Pum. É bem o que o Defranco faz, né? É isso aí. Olha aí, mano. É louco. É uma dica que o mestre dá, o bicho já... Isso aí é louco, filho. Caralho, mano. Na frente até a mesma coisa, meu. Tá? Na frente a mesma coisa. Se você muda para ver a pressura toda, você vai... Depois você solta. Tá? Na frente não tem tanto problema, mas aqui na frente é... Não sei se você consegue. O problema é de costas, de né? De costas, porque você não se enxerga. Eu vi no espelho aqui, na hora que você falou, ela fica bem maior lá, né? Isso, e densa, mano. Densa embaixo, assim, ó. É o que eu te falei, tipo, se tivesse no guidão da moto, entendeu? Bom, isso! Porra! Acabou, mano. É isso. Agora você pode jogar um pouquinho até pra trás, porque aqui não tem mais nada. Na pele, agora é só tirar a água e acabou. O nariz não consegue fazer isso porque tem gordura ainda. É. Né? Aqui não tem mais nada. Tem mais nada. Tiramos hoje tudo. O glúteo já subiu lá pro alto. Mano. Pô, mestre, obrigado pela dica. Eu não tinha me ligado nisso. E ficou, não é difícil de fazer. Não. Porra, aí. Eu tô vendo lá a diferença. Ótimo. Obrigado. Imagina. Espero. Obrigado por ter aberto essa oportunidade, as portas. O Léo tá puxando os tênis com a gente. Estamos juntos. Estamos até no campeonato, estamos juntos. Até no campeonato. Meu, eu falo pro mestre direto. Aí ele é uma pessoa ímpar na minha vida. Ele e o Breno têm feito total diferença na minha forma de pensar, na minha forma de agir. Como atleta, eu nunca levei o fisiculturismo à risca como eu levo tendo o mestre e o Breno como... Eu acho que não só inspiração, mas assim, eu sinto que eu faço parte disso, porque o mestre se doa muito quando eu tô treinando também. Ele passa essa energia e aí eu quero dar o máximo, quero fazer o meu melhor. E, meu, sem o mestre, sem o Breno, eu não teria alcançado metade desse resultado. Então, na frente das câmeras aqui, meu, muito obrigado, mestre. O senhor tem... Eu acho que 90% do trabalho, seja ele mental e no físico, tem muito a ver com o senhor e com o Breno me ajudando. É nóis, pai. E você? Nunca vi tão motivado, mano. Já acompanhei algumas competições dele. Dessa vez, mano, o bichão tá sangue no olho, robô, seguindo tudo. Falei com ele, vamos estar lado a lado.
um apoiando o outro na reta final, o que precisar, o outro puxa a orelha, o outro motiva, e vocês vão acompanhar tudo, e inclusive, senhores, o Léo lançou um canal lá e vai ter esse treino que a gente acabou de fazer antes da avaliação completo. Já acompanhem lá. Vamos lá, Léo Calduro. Vou ter conteúdo de treino, rotina, um pouquinho de motivacional que a gente, pô, desde o exército a gente tenta pregar isso daí na vida das pessoas, que eu acho que muito das coisas que a gente almeja e busca, ela vai muito no motivacional, no acreditar, né? No saber que é possível, mesmo parecendo impossível, né? A gente tem frequentado a igreja junto e isso daí vem fazendo com que a gente cresça como ser humano, né? E a gente vai tentar passar um pouquinho dessa imagem também lá no canal, tá bom? Então se inscreva, segue lá, tenho certeza que pelo menos um pouquinho perto do que o Breno faz eu vou tentar fazer. Pra cima. Beleza, gente. Tá? Obrigado, mestre. E ó, ProLifters mais 5, também sigam lá o canal do mestre. É o mais bravo. Em breve vai ter muito conteúdo novo, muita coisa aí, os senhores não tão ligados. Pra cima. Obrigado, pessoal. Obrigado mesmo. Ótimo.